É um desejo natural de nós seres humanos querermos ficar assim, ó, lado a lado de uma pessoa que eu possa segurar as mãos com esse carinho, com esse afeto, e saber que ela tem a capacidade de despertar em mim o que eu tenho de melhor. See the flame dancing in the shadows. I got in line that we will follow. Darkness rise, stretch into the morrow. Until the moon's all high below. Prometo ser seu companheiro hoje e por todos os dias em que me for dada a honra de estar ao seu lado. Você me faz feliz ao seu lado, e ao seu lado eu sempre quero estar. Welcome home.